Queremos o teu nome. Uma vez não vai cair lá na água lá. Não, meu filho uma vez abriu, misericórdia. Meu filho abriu uma vez. Na rotatória ali do... Gente, olha as ruas como é que tá. Ó. Pra vocês que estão trabalhando, não vale a pena. Ó. Olha o piscinão que tá. Ali na rotatória ali do extrabom ali naquele trevo. Graças a Deus que ele tava de cinto. E ele especial, né? Você imagina o problemão. Então, amigos, ó, o trânsito não tem trânsito, tá? Onde eu tô aqui, mais compensação, não vale a pena rodar, para não ter prejuízo maior com o carro, tá bom? As ruas lateral tá tudo dessa mesma forma, ok? Olha como é que tá as ruas. Tá pior que a lagoa. Agora eu consegui ver o chão ali, ó.